Te peguei de surpresa. Então, como é que tu vai? Deixa eu só a gente regular aqui um pouquinho. Boa tarde, Theo. Boa tarde a todos do canal Márcia Silveira Brazuca. Nós estamos aqui num café nas Caldas da Rainha em Portugal. E aqui, ó, tem uma lareira, assim, não sei se chama de lareira, mas esquenta. Né? Eu acho uma lareira, assim, um fogaréu, né? Maravilha. A temperatura lá fora tá bem fria. É toda encanada, sai a fumaça, né? Toda encanada, na verdade, e ali tem lenha. É muito aconchegante. Nós acabamos de tomar um cafezinho. Muito bom. Um docinho assim de amêndoa, né? Sim, muito bom, uma delícia. A amêndoa é bem típico daqui e os doces com amêndoas eu realmente recomendo, é uma delícia. Nós acabamos de gravar uns vídeos aqui no Parque Dom Carlos e a gente veio pra cá para tomar um cafezinho. Hoje é domingo, 7 de janeiro, né? Isso. 2018, o ano tá começando. No dia 17 e 18 de janeiro tem a festa de Santo Antão, não é isso? A gente já tem um encontro marcado com vocês lá. Vai fazer aquela subida toda, comer churrasco lá em cima, por causa de vocês. A bênção dos animais. A gente está conhecendo os costumes aqui de Portugal. Vale a pena vir, você que está no Brasil, querendo vir para Portugal, se prepare financeiramente, psicologicamente, resistir aqui muitas vezes a solidão. Precisa criar amigos, se fortalecer, passar pelas adversidades, porque é uma mudança cultural muito bom, eu recomendo.